Eu não sei vocês, mas quando o meu cabelo tá bonito, parece que tudo fica melhor. Esses dias eu me peguei pensando numa coisa. A gente sempre lembra de proteger a pele do sol, mas quase nunca lembra do cabelo. Ainda mais a gente que mora num lugar que é um sol para cada cabeça. E foi por isso que a linha Dove UV Repair Glow me chamou a atenção, porque além de deixar meu cabelo macio e brilhoso, ela me ajuda a proteger os fios dos danos causados pelos raios UV. E eu confesso que eu nunca tinha parado para pensar que meu cabelo precisava desses cuidados, porque além de cuidar dos meus cabelos diariamente, cuida do meu cabelo quando eu vou na praia, na piscina, em qualquer lugar que tenha sol. E eu vou te dizer, nada supera a sensação de começar a semana com o cabelo cheiroso, alinhado, protegido do sol e ainda mais, belíssimo. Dove cuida dos meus fios além da aparência.